Somente nos últimos dias de outubro é que a gente vai ver uma mudança de padrão com chuva em boa parte do interior do Nordeste do Brasil. Até lá, o que a gente observa são pancadas na faixa leste, entre o Maranhão e o Piauí. Mas a partir dos últimos dias do mês, a gente vai ver essa chuva do oeste da Bahia aumentando e ganhando intensidade. Então, para melhorar as condições de umidade do solo para o plantio da safra 22-23.